música nova de Vansar. Fazer o lançamento aqui, primeira mão. Seu programa, Nerivan. É sucesso e Vansar no Festa Popular. Alô, Acácio. E toda vez que eu escuto sua voz, esqueço o mundo e passo a pensar em nós. Sei, entre nós, só acabou pra você. Vamos ser feliz, só nós dois. Deixa eu te levar pra bem longe daqui. Deixa eu te amar, esse não é nosso fim. Eu sei que errei em te magoar. Deixa eu te amar de novo. Deixa eu te provar. O tempo passa, parece machucar. E as lembranças não consigo apagar. Sim, magoei, mas agora estou aqui. Pedi perdão, outra chance. Deixa eu te levar pra bem longe daqui. Deixa eu te amar, esse não é nosso fim. Eu sei que te amar de novo, deixa eu te provar. Legal, Ivan Sá, vem pra cá, Ivan Sá, vem pra cá, beleza? Tá aqui. Essa última música é em primeira mão aqui, né? Você Nunca Me Amou é uma versão que eu fiz versão do Elton John. E essa é uma outra versão, essa é uma música do Rock Set. Você também que fez a versão também? Versão também, eu e minha filha fizemos. Ah, legal, bom demais. Minha filha também, de 15 aninhos, agora tá se tornando compositora. Cantora e compositora também. É bom, maestro, o artista quando tá começando... Não é o caso do Ivan, que já está há tempo, mas a filha dele de 15 anos.
esse lance de um artista, quando começa a cantar, logo lá do início do berço, ele começar a compor, isso ajuda na carreira dele para ele desenvolver o lado artístico dele bem mais, não é? Com certeza. Eu acho que o Ivan é uma pessoa já experiente. Todo artista tem capacidade de compor a música, é só querer. Tem, é só querer. Principalmente quando ouve boa música também, né? Verdade. Obrigado, verdade. Maestro. E um pouco de tudo também. Sim, né? Também, né? Na verdade. É aquilo que eu digo: você não é obrigado a gostar de tudo, mas isso. Você é obrigado a conhecer de tudo um pouco. É a história, é. Tem que fazer. Conhecer, parte. Conhecimento nunca é demais, né? Verdade, é. Verdade. E parabéns. Eu acho que é o único sentimento que ninguém tira, a única coisa que ninguém rouba de você é o seu conhecimento, né? Verdade, então, verdade. Nunca é demais. Falou, maestro! Obrigado, maestro. É um professor, viu? Aí, professor, manja. Maestro, sim. Ó, meu deixa ídolo. Como é que é? Meu ídolo. É brincadeira, viu? Ô, Ivan, agora você tá trabalhando, fazendo show. Você tem a sua empresa, que nós falamos agora há pouco. Vamos falar da empresa, vamos. Porque não, eu acho que é legal o artista não ter vergonha de falar o que ele é. O que você é? Sou cantor, sou artista. O que mais? Sou trabalhador também. Aí, cantor não é trabalho? É trabalho. É trabalho. Mas tem que ter sempre um plano B. Você tem um plano B que você escolheu, que está ligado ao meio artístico, que é a sua verdade. Empresa. Sim. Fala da tua empresa aí. Então, a minha empresa é uma empresa de comunicação visual, como eu falei para você anteriormente, né? É, gráfica em geral, a gente faz desde os produtos gráficos, materiais gráficos, a grandes serviços como cenário, seu cenário. Cenário aqui também, na parte aqui. Que eu tive a grande felicidade de fazer. Ó, e o legal aqui, ó, filma aqui, Costela, aqui, ó. Vamos ver o que está simbolizando aqui. Aqui, ó. A sofona simboliza o que aqui? Gaúcho. O gaúcho. Parte sul, né? Aqui agora, deixa eu ver, Ivan, faz um pouquinho aqui. Aqui, deixa eu mostrar aqui atrás, filma aqui a parte de baixo. Minas aqui Gerais. Aqui tá simbolizando Minas Gerais, né? Carro de boi, Minas Gerais, né? É, por aí. Aqui tá simbolizando o quê? Pantanal, né? Pantanal, aqui, ó. O Pantanal. É. Aqui tá simbolizando Amazonas. Isso, é parte do sul, Amazonas, né? Ali então, o homem com o berrante tá simbolizando... Berrante. Parte do sul, bem lá pro sul, né? Os gaúchos. Aqui, Amazonas, né? Exatamente. Do outro lado de cá, vamos ver aqui o que tá simbolizando. É mostrar o que tá simbolizando. Faz aqui estudar um pouco. Aqui, ó. Aqui está simbolizando a sofona, o forró, né? A cultura nosso popular, Nordeste. Né? Tá vendo aqui? Aqui, ó, pegou aqui? Pegou, né? Isso aqui é o nosso Nordeste, né? Nordeste. Nossa cultura popular, aqui, né? Aqui o homem do campo. Vaqueiro, né? O homem do campo, né? Vaqueiro, né? É. Aqui a Bahia de Todos os Santos. Isso, nosso Salvador. Aqui o Festa Popular. Pronto. É. Recife, né? Ó, Padre Cícero. Recife, verdade aqui, né? Recife, aqui é Recife. É o que é o programa Festa Popular. E a árvore símbolo do nosso Nordeste, o Mandacaru, né? Mandacaru. É o Mandacaru, é verdade. Tá vendo aí? É isso aí. É viajando o Brasil. Exatamente. Legal.